Comentário da natureza. O comentário da natureza. Do comentário da natureza. Isso só pode ser cocô de cachorro. Ou não será de mais nenhum bicho. Um formigueiro. Olha aquela árvore gigante. Olha, e esse metal, os homens de Neandertal que descobriram. Olha, um cachorro. Pium, pum, pium, pum, pium, pum, pium, pum. Aquele formigueiro só pode ser de uma formiga que dói muito. Pium, pum, pium, pum, pium, pum, pium, pum, pium, pum. Olhe essa árvore. Se você subir lá, a pressão lá, sei lá o nome daquilo, vai te esmagar e vai te derrubar no chão. Timpo, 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 timpo.